senhores? Beleza? Teste 1, 2. Mancini, bom dia. Bom dia. A TV Galo transmitindo ao vivo as entrevistas coletivas nesse período, né? E dando a oportunidade do torcedor fazer uma pergunta para os jogadores, através da hashtag AmassaPergunta em nossas redes sociais. O Kaique Abner mandou a seguinte pergunta para você. Qual a expectativa de estrear no Campeonato Mineiro como titular e o que você tem aprendido com os zagueiros mais experientes do elenco? A expectativa é excelente, oportunidade de poder jogar, de poder mostrar, de estar fazendo parte do grupo. E em relação aos zagueiros, desde que eu cheguei, os zagueiros sempre de qualidade, sempre um ensinando ao outro, ajudando. E as pessoas, no meu ver, os jogadores mais novos, sempre têm mostrado essa vontade de aprender, essa busca por experiência dos mais velhos. Ô, Matheus, você ano passado ficou fora um período, né? Teve a oportunidade de ganhar experiência, ter uma rodagem. É como que você se vê agora em 2019, a concorrência é muito forte ali na zaga, mas você tendo essa nova oportunidade aqui no Atlético? Sim, me vejo, foi uma rodagem boa, e uma experiência legal, e a disputa por posição sempre teve. Em todos os anos, desde que eu cheguei aqui, 17, sempre foi uma disputa forte e sadia, e não vai ser diferente esse ano, com jogadores de qualidade, mas todo mundo procurando seu espaço. Matheus, deu para ver no treino ali que o Levi priorizou bastante jogadas de bola parada. E em jogos truncados, como no Campeonato Mineiro, times do interior, você participou de alguns ano passado, essa bola parada pode ser fundamental. Por isso, tamanha preocupação e atenção do Levi nessa questão de jogadas de bola parada? Sim, e também para entrosar uma equipe que não atuou junto. Então, a gente treinou todos os tipos de jogadas, não só paradas, mas situações do jogo. A gente fez todos os tipos de treinamento para poder entrosar e preparar a equipe. Bom, Matheus, em relação a isso, um time que não tem entrosamento, mas leva a camisa do Atlético, né? E a gente sabe que em qualquer lugar o Atlético é visto de forma diferente. Pega um time que em casa, pela primeira vez no campeonato, como vocês podem minimizar essa questão do entrosamento e fazer valer aí a camisa, o Atlético, para poder vencer a segunda no campeonato? A falta de entrosamento existe, claro. A gente só vem treinando junto. Mas isso aí a gente se dá com muita conversa. Durante o jogo mesmo, muita comunicação e vontade. A gente tem que superar tudo isso na vontade e comunicação. O Mancini, no ano passado você fez 3 jogos, todos eles pelo Campeonato Mineiro, e me lembro de um especificamente contra o Vila Nova, lá no Castor Cifuentes, você foi titular, e naquela ocasião o técnico Oswaldo de Oliveira estava fazendo esse rodízio mesmo que o Levir está fazendo. Houve uma derrota, né? Vocês foram derrotados por 1-0, e ficou uma pressão, ficou o torcedor já chateado na segunda rodada. Como que você vê essa oportunidade de atuar? Como você bem disse, vocês ainda não jogaram juntos, é mais ou menos repetindo esse cenário que aconteceu ano passado? São situações diferentes. A gente vai entrar com o time alternativo, mas a história vai ser diferente. Nosso time tem trabalhado firme, tem trabalhado forte, e eu tenho certeza que a gente vai fazer um belo jogo lá. Ô Mancini, em relação aos jogadores ali da zaga, né, como o Cláudio disse, é uma concorrência muito grande. Falando especificamente de a chegada do Hever, como você tem percebido esse colega seu de defesa ali, nesses primeiros dias do Atlético aí, como ele está se sentindo, voltando a vestir essa camisa? Ele tem comentado com você sobre essa felicidade, ele se declarou muito emocionado depois da estreia? Não, dá para ver a felicidade dele e de todos os companheiros com o retorno dele. Um cara que é querido por toda a torcida do Atlético, pela sua história.
E ele está se sentindo super bem, tenho certeza disso, super à vontade. E isso só faz com que o grupo cresça. Matheus, logo depois da vitória sobre o Boa Esporte, o Levir avisou na coletiva que iria para Tombos com um time completamente diferente. Vocês que estão novamente tendo a oportunidade, como é que você, especialmente, recebeu a informação que iria jogar a segunda rodada? Como é que você entende que o grupo pode aproveitar essa oportunidade, já que, como o próprio Levir também já disse, é o momento em que as mudanças vão acontecer, vai ser preciso rodar o grupo? Sim, todo mundo tem esse entendimento de que vai ser preciso fazer uma rodagem no elenco, com esse calendário apertado. E eu tenho certeza que todo mundo tem se preparado psicologicamente e nos treinamentos para, quando vier a oportunidade, estar preparado e poder corresponder da melhor maneira possível. E comigo não é diferente. Tenho me preparado, tenho me dedicado para poder fazer da melhor maneira possível. Mancini, o seu companheiro de zaga amanhã pode ser provavelmente o Martin Rey, uruguaio, que chegou em julho e ainda não estreou com a camisa do Atlético. Como é que você sente ele no dia a dia? Você acredita que ele está ansioso para jogar pela primeira vez? Você até conversou com ele sobre isso? A ansiedade todo mundo tem, aquele friozinho na barriga que todo mundo comenta por uma estreia, por uma boa estreia. Mas eu tenho certeza que não só ele, mas todos os jogadores vão fazer um excelente jogo, porque pelo que vem mostrando nos treinamentos, a vontade de trabalho, de conseguir crescer no dia a dia. Matheus, bom dia. Bom dia. A gente sabe que no Campeonato Mineiro, na maioria dos anos, né, acontece uma disputa muito acirrada pela melhor campanha da primeira fase entre o Atlético e o Cruzeiro. No ano passado, alguns tropeços acabaram custando aí essa melhor campanha ao Atlético, né? E chegou na final, foram dois jogos em que o placar agregado foi 3-3 e o Cruzeiro acabou sendo campeão porque teve a melhor campanha na primeira fase. Vocês pensam nisso? Vocês já vão para esse jogo? É só a segunda rodada, mas já vão para esse jogo pensando assim, olha, tem que vencer para continuar na frente, pensando nessa melhor campanha? Sim, todos os jogos, o Atlético Mineiro tem que, todas as partidas, buscar a vitória. Independente de quem entra em campo, a gente está representando a instituição e a gente vai sempre em busca da vitória. Independente se é a primeira ou a última rodada do Mineiro ou de outros campeonatos, a gente sempre vai em busca da vitória. Mancini, essa oportunidade serve também para quem pode ter, talvez, não tantas oportunidades durante o ano, né? Já que depois que começa a chegar em fases finais, a equipe, digamos, principal acaba sendo mais utilizada, para se motivar também, para sentir dentro do grupo, né? Já que só treinar, imagino que não seja a ideia do jogador. Sim, claro. Esse é o principal momento para o jogador mostrar que ele está preparado, que ele pode... que o grupo pode contar com ele em todas as situações. Matheus, além da parte do campo, né, que vocês se dedicam muito, a maioria dos jogadores hoje estudam o adversário, né, assistem VTs, sim, avaliam a questão tática, técnica. Você chegou a observar a equipe de Tombos na estreia, já sabe um pouquinho deles. O que você espera encontrar lá no jogo de amanhã? Claro, a gente já viu o vídeo, a gente já estudou a equipe deles e trabalhou em cima do vídeo que foi passado para a gente.